peguei a verpe de Halloween permanentes. Não, a verpe, ela é ruinzinha, mas a skin eu peguei permanente. Oi? No log gun. Eu peguei a skin permanente da verpe. Verpe é arma de médico. Eu só não sou acostumada, mas é questão de costume pra aprender a jogar com ela. Uhul! Primeira vez que eu pego uma coisa, hein? Permanente. Oi? Depois de 3 anos jogando. Como é que eu vim parar aqui? Oi, amor. Olha, amor, ela é bonitona, cara. Ela quer arrumar lixo. Ah, é a arma. É um lixo, pé. Ah, mas é... Ah, velho. Dá pra pegar a faixinha, pelo menos, ó. Olha aqui. Ah, mas ela é muito linda. É bonito. Dá pra pegar a faixinha dela, ó. Lá, ó, lá, ó. Lá, não é que a arma é, mãe. É porque eu jogo tanto, então. Sei lá, parece que ela joga algodão. É bem fofinha o tiro dela. Parece que não dá dano. Mas sabe, tem uns caras que jogam bem com ela. Eu morro pra ver. Tem uma arma da dona. É. Poxa, Ben. Uhul! Primeira vez, olha, hein? Meu, jogar no seu? Peraí, peraí, amor. Você vai pegar uma arma bem maneira. Ah, tô com sorte não, caguei, cara. Joga aí no meu. Cara, ela é muito linda! Você vai pegar uma pavada. Deixa o like aí nesse vídeo aí, ó. Pra se pegar uma coisa permanente dessa porra desse jogo. 3 anos jogando.